Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Vamos aqui atualizando o jardim para vocês. Muitas novidades aí. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que tá ficando, como é que ficou, né? Cada dia melhorando mais. Vou mostrar para vocês aí. Olha que bacana. Esse Pache cereus marginatus, cacto muito bonito que tá comigo agora. Vamos mostrar aqui para vocês. Tem aqui vários cactos colunares, né, que é os que eu mais gosto. As palmeiras de Madagascar não param de crescer. Olha como tá com a folhagem bonita. Olha que bacana. Crescendo muito. Quanto mais claridade, melhor, né? Olha que legal. Muita chuva aqui nesse lugar que a gente tá aqui. E o bom da chuva é que os cactos mudam pra caramba, né? Eles gostam da chuva.